Universidade Federal de Santa Maria, mais uma vez, teve a honra de receber uma das melhores bandas do mundo, a Banda Marcial dos Fuzileiros Navais, que hoje leva o nome do Brasil para o mundo inteiro com a sua música, com a sua característica totalmente brasileira. Estou aqui com o comandante da banda, né? E ele, há pouco a gente falava a respeito de banda, hoje a importância de uma banda marcial, né? E a importância também dentro da Marinha, a banda, a finalidade dela. É, além de levar a música, também incentiva o pessoal para o próprio Corpo da Marinha. É, a nossa apresentação, o objetivo aqui, é, nós fazemos parte aí da comemoração dos 205 anos do Corpo de Fuzileiros Navais da Marinha do Brasil. E nós fazemos uma turnê, primeiro semestre do ano, na região sul do país, a segunda turnê na região norte, divulgando a Marinha do Brasil, né, incentivando os jovens aí a conhecer também um pouquinho da nossa Marinha do Brasil, quem sabe, né, fazendo parte aí do nosso efetivo futuramente. Verdade. Bom, a banda já foi considerada também assim, a melhor banda de clarins, mas hoje não se limita só aos clarins, né? Como é que está hoje o conceito da banda e também a participação de vocês no mundo inteiro, que a gente seguidamente vê sendo vocês levando o nome do Brasil para o mundo inteiro? É, a banda tem várias apresentações, no nível nacional e internacional, né? É, a respeito da musicalidade aqui, eu pedirei ao nosso auxiliar do Moro aqui, o Sebastião Martins, que vai dar mais detalhes sobre os nossos instrumentos. Bom, uma coisa que chama atenção hoje é que as bandas marciais não se limitam só à questão marcial também. É uma banda que usa também o lado popular exatamente para agradar, levar a verdadeira música para o povo. É, porque a finalidade de uma banda marcial, ela geralmente ela faz, puxa alguma tropa, ou então ela faz um movimento, diferenciando de outras bandas, né? Então a banda marcial, ela vez por o lugar, o espaço CPA apertado, um lugar pequeno, nós vamos nos adaptando, tocando músicas populares, músicas internacionais, que às vezes não foge um pouco a marcialidade, a característica da banda marcial, mas que na verdade, quando nós estamos em movimento, justamente a gente mantém essa característica de marcial, tocando, fazendo movimento com os instrumentos e fazendo evoluções, entendeu, com a banda. Para tocar na banda hoje, o que é preciso? Bom, primeiro é conhecimento de música, teoria musical, né? Entendeu? Nós, quando chegamos, os jovens entram na Marinha, né? E cursam a especialidade de música, eles chegam na banda e escolhem um instrumento que eles desejam tocar, né? Tem um dom. Então é ensinado a eles, há um período tem os instrutores, eles vão se adaptando ao instrumento, entendeu? Porque não basta só saber tocar o instrumento, também tem que tocar o instrumento e fazer as evoluções da banda marcial, entendeu? Então a gente, a pessoa tem que chegar, tem que ter vontade, entendeu? Ter esse dom e realmente querer tocar na banda, porque é sacrificante, é cansativo. Quantos componentes tem a banda hoje? A banda marcial, ela tem toda a formatura oficial dela, é de 120 militares formados na banda. Mas para o evento aqui nessa turnê, nós viemos com 90 militares para fazer apresentações. O que chama a atenção é que tem militares aqui que servem em bases diferentes. Como é que consegue se encontrar e ensaiar? É, porque não é o seguinte, a característica de um fuzileiro naval, ela é, mesmo em qualquer especialidade, ele não larga seu lado da infantaria, não larga seu lado de combatente. Além de tocarmos, além de gente para fazer apresentações com nossas bandas, nós também fazemos tiros, entendeu? Fazemos cursos de combatente anfíbio, entendeu? Porque nós vem a característica já de soldeiro de soldado. Entendeu? Então aqui ninguém chegou na banda aqui já como cabo, a gente chegou como soldado, como combatente fuzileiro. E nós divulgamos isso até porque é para os jovens, entendeu? É incentivar os jovens a entrar na vida militar. Aqui pensa que às vezes é só correr dentro do mato, aquilo que tu assusta muita gente. Mas não, nós também fazemos apresentações no Brasil e pelo mundo fora. E comandante, um músico de uma banda, ele fica só para a banda ou se preciso pegar em armas ou coisa parecida, vai ou não? Com certeza, o auxiliar do Moraes acabou de explicar, né? Há uma preparação já iniciando já na parte de soldados, né? Logo no início da sua carreira militar, né? E durante essa carreira são feitos os treinamentos, né? Tiros, TAFs, né? E outros exercícios militares aí para que não perca essa rusticidade. Tanto tempo junto, como é que mantém a camaradagem? Vocês ficam às vezes 40 dias viajando, né? De vez em quando vem a família, né? Mas a camaradagem, manter esse espírito sempre alegre que a gente viu aqui com vocês. É, com certeza, não pode deixar de ser, né? Uma turnê dessa vai de 30 a 45 dias, então dentro de um ônibus, né, viajando em estrada, às vezes dia e noite, para chegar nas localidades onde nós somos solicitados, então não há de ser como assim, o pessoal ter aquela camaradagem um com o outro, né, trocando ali as alegrias e as tristezas também, a saudade com a família também, com os familiares.
É verdade. Bom, eu quero matar uma curiosidade, porque você quer o Sargento Martins e a função dele é carregar essa espécie de estandarte, mas não é estandarte. O Sargento comeu o nome desse instrumento e aí a finalidade dele na banda, né? Na antiguidade ele era usado como instrumento de percussão, hoje significa, o nome dele é Schellenbrau, que significa árvores dos sinos em alemão. Muito pesado mesmo? Isso pesa 9,3 kg. No início do desfile, né? No final a canseira vai batendo, mas a gente suporta porque o prazer de estar na banda e carregar um instrumento dessa importância é muito grande. É uma honra para o senhor, então. Com certeza, com certeza. Sejam bem-vindos à apresentação da Banda Marcial do Corpo de Fuzileiros Navais da Marinha do Brasil, em comemoração aos 205 anos do Corpo de Fuzileiros Navais e pela homenagem da Universidade Federal de Santa Maria às vítimas e sobreviventes da tragédia em Santa Maria. Neste momento de reconstrução de uma nova jornada, onde precisamos prosseguir. Chega de luta. Vamos à luta. Thank you.
som do dobrado, tema do Bicentenário dos Fuzileiros, formação da palavra SESC. Vibrantes clarins, a banda marcial assumirá uma nova formação.